Agora, atenção, imagens de câmeras de monitoramento flagraram dois homens e uma mulher assaltando uma loja em São Paulo do Potengi. E um detalhe chama atenção. A mulher está grávida. Mesmo assim, deu apoio ao crime, meu amigo. Né? Pois é, mulher grávida participando do assalto à mão armada em São Paulo do Potengi, numa loja. Olha aqui a imagem aqui na tela, quer ver? Olha só, olha onde ela está. Isso aqui é a mulher, ela está grávida. Né? Inclusive, o compasso que estava com ela, que entrou logo também na loja, ele depois puxa a arma, aí vai entrar o terceiro compasso, já tem outro do lado de fora, e a mulher grávida participando desse crime. Mas, atenção, vamos ver tudo isso aqui agora, na tela da maior audiência. Vem pra cá, Pedro, Fabiano, joga aqui no ar, Manu! Observem esse casal que entra na loja de eletrônicos se passando por cliente. Os dois fingem estar procurando algum produto e conversam com o atendente. Logo em seguida, uma terceira pessoa aparece e também entra no estabelecimento. Segundo informações, o grupo realizou um assalto na loja, levando uma grande quantidade de material do local. Nessa outra câmera de segurança do lado de fora, os criminosos colocaram tudo o que roubaram dentro do carro, um Classic prata. Esse rapaz de bermuda participa diretamente. Supostamente, ele seria o motorista do grupo. Ao finalizar o roubo, todos foram embora. O fato aconteceu na tarde dessa quarta-feira, por volta de 1h45, no município de São Paulo do Potengi, interior do estado. O que chama atenção nesse crime é que a mulher que aparece no vídeo está grávida. Talvez a participação dela na ação criminosa fosse mais um artifício para que não levantassem suspeitas. Até o fechamento desta matéria, não tivemos informações sobre a localização dos suspeitos. Também não foi informado o prejuízo da loja. Pois é, é porque, Leonardo, a polícia está à procura, com certeza. Está à procura dessa quadrilha, é uma quadrilha. Olha a imagem aqui mais uma vez, fecha aqui, minha produção. Por gentileza, aqui nessa imagem aqui, ó. Olha só, ela entra no estabelecimento comercial, bem vestida, boa aparência. Olha aí, na beca, como a gente fala. E ele também, olha, bem vestido. Né? Uma luneta e um óculos bonito, o telespectador. Mas são dois assaltantes. Ela grávida aceitar passar por isso, com uma criança na barriga, meu povo. Né? Como tem mulher participando de crime? Tem muita mulher participando de quadrilha. Aí do lado de fora já tem o terceiro elemento aí, ó. O terceiro assaltante, a funcionária não sabe, vai abrir. E aí ela é rendida depois com os três dentro da loja. Do lado de fora já tem um quarto assaltante, quarto elemento. É o que dirige o veículo. Para onde levam os produtos, para o carro que está estacionado do lado de fora. Olha a imagem agora, ó. Isso em São Paulo do Potengi. Uma cidade de um povo maravilhoso, um povo pacato, um povo ordeiro. E olha só o que está acontecendo. A violência está em todo lugar. E a polícia tendo um trabalho terrível, né, para localizar muitas quadrilhas que estão aterrorizando, tirando o sossego da população, meus amigos telespectadores. Tá? E com certeza não estão mais na cidade. Né? Devem ter fugido para outro município. E com certeza também a polícia está atrás, está no encalço, está à procura. E pede informações se você tem alguma notícia, né? Se você encontrar um carro, esse carro aí, olha a imagem na tela do carro. Olha bem pro carro, eles fugiram desse carro, dá para perceber aqui, né? Visivelmente. Ligue para a polícia. Essa imagem aqui mais fechada é exatamente da mulher que entrou, né, na loja grávida e participou, portanto, desse assalto à mão armada. A outra imagem fechada aqui é desse elemento, ó. Óculos escuro, né, muito bem vestido também, de boa aparência, não dá para você perceber, não está escrito na testa quem é quem mais, né? É aquela história de você não consegue mais perceber quem é bom, quem não é. É uma situação realmente muito difícil. Isso às 13 horas e 45 minutos, em plena luz do dia, em São Paulo do Potengi, esse assalto acontecendo nessa loja, meus amigos telespectadores. Só tinha uma funcionária trabalhando, acho que eu era até a dona da loja, de repente, você que é de São Paulo do Potengi, pode entrar em contato conosco agora, ao vivo, na tela da audiência do programa Patrulha da Cidade. Quatro assaltantes, inclusive a mulher grávida participando dessa ação criminosa. Que coisa triste, né? A mulher aceitar participar do negócio desse. E grávida, com uma criança na barriga. Vamos aguardar então as diligências que estão em andamento através dos policiais da região para saber se realmente vai ter ou não prisão dessa quadrilha. A polícia está na rua, tá?